responsabilidade, minha espoleta. Político? Responsabilidade. É. É louco. Mas vai ser político bom ou vai ser político daqueles político corruptos? Político do bom, do quente. Do quente. Um abraço. Um abraço. Valeu. O que será que ele fez com a viatura? Ah, consertou, né, cara? Mecânico. Eu não sei se ele consertou, não. Morri. Essa eu não esperava. Ah, eu não tenho não. Peido não tenho. Peido não, na minha não. Tirou. Que bosta é essa, meu irmão? Medo do caralho. Que medo do caralho, boy. Cara, começa com a energia, cara. Alô, cara, vou ser sincero, é tentar passar lá que pai, que eu tô querendo andar. Não tem como passar lá com o Pique Noel. Então, não tem? Não. Tem uma aeronave. Tem certeza? Sim. Posso tentar? Lá. Pode. Não dá mesmo, não. Que merda. Caralho, cara. Pode nem se divertir mais. Olha o Natanzinho, o homem da aeronave, o Natan é brabo, fi. Olha dele. Do drift agora, do drift. Vai embora, vai embora. O carro tocou. Vai embora com o drift. Caralho,